E aí, tudo bem? Eu sou o Bruno Costa, sou youtuber aqui de Arraial do Cabo. E hoje o vídeo vai ser um pouquinho diferente, porque eu dei um pulinho lá no Aquarrio. Sensacional, gente. Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês de lá. Bora lá? Olha só, pessoal. A gente tá aqui na parte de baixo. Olha o tamanho desse osso de baleia. Aqui tem um tubarão também. Tem algumas figuras aqui, ó, da Marvel. Muito show. Aqui tem várias coisinhas pra comer. Tá vendo? E a gente tem um elevadorzinho ali. Cadê? Ali. Que a gente vai entrar, eu tô com o ingresso na mão já, pra fazer essa visita. Show de bola, né? Olha só, pessoal, antes de a gente entrar, ó, a entradinha é ali, ó. Só que como a gente tem que esperar um cadinho, vamos dar um pulo aqui, que a gente entra, aqui é por horário, né? A gente entra no horário das 4 horas. Ó, aí tem várias coisinhas aqui pra ver, bem legais. Olha, Jubarte, Marinha do Brasil, tem várias pranchas aqui, ó. Várias, várias, várias. Muito show, né? Eu tô animado, vocês estão animados? Escreve aí nos comentários, aproveita. Escreve aí se vocês estão animados ou não. Eu tô animado, deve ser muito legal lá dentro. Gente, olha só que legal, olha. Não, a Engui, ela tem uma orelhinha aqui do lado, que você tá falando, essa não tem. Muito show de bola, né? Tá vendo como que é você logo? A gente sabe da orelhinha do bicho. Os animais aqui, ó. Vocês são biólogos? Eu sou. Muito show, gente. Eu sou. Olha aqui, ó. Bem aqui, ó. Parece uma moça. Olhando pra gente. Qual o nome dele? Mututuque Miroró. Mututuque Miroró. O nome desse. É um peixe, né? Peixe. É um peixe, olha. Imenso, muito legal, né? Vamos dar um pulinho aqui. Olha, ó, sargentinha, filha sargentinha, ó. Ixi, dei uma água aqui, ó. Aqui tem um caranguejão aqui, ó. Tamanho. Tamanho. Ih, esse tamanho do caranguejo. Gente, olha o tamanho dessa moreia. Olha isso, olha o tamanho disso. Sem brincadeira, gente, ela deve ser do tamanho da gente, meu tamanho quase, olha isso, imenso, imenso, imenso. Deixa ela voltar aqui, eu vou filmar, olha isso aqui, olha aqui, gente, olha o tamanho dessa moreia. Eu vou botar minha mão aqui do lado, ó, só pra você comparar o tamanho da minha mão com a moreia, olha isso, olha essa, que show de bola, gente. Muito grande, olha essa daqui. Imenso, imenso. Em Arraial também tem disso, hein, gente. Só que essa daqui. Oi, tudo bem? Olha, ó. E essa daqui morde, essa daí. Muito show, né? Mas vamos lá, que tem muita coisa pra ver, ó. Tem cavalo marinho aqui também, olha a gracinha, ó. Olha lá, um ali embaixo, ali atrás. Eles ficam agarradinhos, ó. Tá vendo? Tem um ali na. Ali no coralzinho, eles ficam agarradinhos, ó. Aquele douradinho. E esse daqui, ó. Bem de pertinho, show de bola, né, gente? Nossa, ó, a Carol do lado da moreia. Olha o tamanho da moreia, olha o tamanho da Carol. A minha língua é o tamanho dela. É, né? Chegou embora. Ficou nervosa. Olha o tamanho dessa, é a maior de todas aqui. Tem outra dela lá. Caramba, muito grande, muito grande. Elas são territorialistas, elas até que se dão bem. Olha só, pessoal, aqui tem outros aquários que tem muito peixe. Muitos desses daqui a gente encontra lá em Arraial, direto aqui, ó. Nadando a gente encontra vários desses peixinhos aqui. Baiacu, mirassol. Ó, baiacu, mirassol. Vai falando aí, Carol, qual é? Aquele ali também tem, aquele ali, ó. Aquele amarelo com roxo ali, ó. Bem, também tem, esse eu não sei o nome, esse aqui, né? É, a gente vê muito durante o mergulho. Esse aqui é o sargentinho. Sargentinho aqui. Olha o bonitinho. Barcozinho ali, ali é o peixe pedra, né? Não, isso aí é o peixe pedra. Peixe pedra. Peixe pedra aqui, ó. Gente, olha o tamanho deste caranguejo que tem aqui, ó. Imenso, gente. Imenso, imenso, imenso. Só tem ele no aquário. O aquário todo pra ele. Mas é muito grande, olha isso. Doideira, né, gente? Aqui é porque aí no vídeo você não tem tanta dimensão aqui de tamanho aqui dos animais. Mas eles são bem grandes, tá? Bem grandes. Aqui, ó, tem os tubarõezinhos, umas arraias também. Nessa daqui. Tá vendo?
300. Tem ali o peixe palhaço, aqui, ó. Nessa parte aqui. Na hora que bateu. Esses peixinhos palhaço, ó. Estou se alimentando agora, ó. Esses bichos. Cheio de peixinho de palhaço, muito legal, né? Se puder, aí aqui, ó, outro peixinho. Muito show, né? Olha essas garoupas aqui, gente. Olha o tamanhozão delas. Todos juntinhos, ó. Olha, tá uma realidade, olha no celular, tá outra. Muito show, né? Imensas as garoupas. Olha, pessoal, aqui tem outros peixes. Olha o tamanho daquele ali. Muito legal, ó. Estão sendo alimentados agora, ó. E olha aquele grandão ali, ó. Imenso, olha esse prato. E olha o tamanho desse, pessoal. Olha isso, ó. Celular aqui, ó. A mão aqui, ó. Tamanho imenso, muito show, né? Olha só, pessoal, aqui são os peixes do Indo-Pacífico. Olha só que coisa linda a cor deles, impressionante, né? Muito show, lindos. Peixe céu das cavernas, ó. Realmente não tem olho, não, gente. Olha só que louco, o peixe não tem olho, não. E olha que interessante, nunca vi disso. Aqui, ó, é o ovinho de tubarão. E os filhotinhos de tubarão. Ó, tudo pequenininho. Aqui tem os vertebrados. Ali também tem o peixe leão ali, ó. Peixe saltador. Dudu. Não sei se dá pra ver daí. Tem moreia, ó. Chama moreia. Aí os peixinhos palhaços. Muito show, né? Vamos lá pro outro setor agora. Gente, agora a gente chegou aqui no aquário imenso, imenso. Olha o tamanho dos peixes aqui passando perto da gente. Gente, é muita água, olha isso. Olha só que show, gente. Daqui a pouco passa um tubarãozinho ali, ó. Tem tubarãozinho ali embaixo, ó. Não sei se dá pra ver tudo ali. Isso daqui, gente, a coluna d'água aqui deve dar uns 3, 4 andares aqui. Olha o tubarão vindo ali, ó. Tubarãozão vindo ali. Muito show, né? Eu vou depois filmar pra vocês esse tubarão lá. Lá embaixo que dá pra passar aqui, ó. Muito show, né, gente? Deixa eu tomar um zão ali, ó. Imenso. É porque daqui não dá pra ver tão grande. Mas a gente depois vai chegar ali naquele túnel ali pra mostrar pra vocês o quão grande ele é. Olha só, na raia aqui, ó. Outra raiazinha aqui. Show, né? E a gente vai ali, ó, pro túnel agora. Ver um pouquinho aqui. Aqui, ó, nessa parte, gente, a gente já tá aqui no... quase no andar térreo aqui. E a gente vai entrar agora nessa... nesse túnel aqui, debaixo d'água. Vamos dar uma olhada ali nos peixes. E ver o tubarão aqui, ó, de pertinho passando em cima das nossas cabeças. Vamos ver se a gente acha o tubarão por aqui. Olha o tubarão, ó. Muito show, né? Ali, ó, vamos seguir o tubarão. Olha, embaixo dele aqui, ó. Show,
Muito show, né, gente? E aqui, ó, a gente tem outros tubarõezinhos aqui, ó, tudo descansando, quietinhos, paradinhos. Mas e aí, gostou desse vídeo? Se gostou, já curta, inscreva-se no canal e ative o sininho de notificação para dar por dentro de tudo que rola em Arraial e aqui no Rio também, tá bom? Te vejo no próximo vídeo. Fui!